But you got it, my God, it began in the land of the sandstorm. I fought it, though I wanted everything to do with what you gave to me. Que eu já lavei meu rosto, já escovei os dentes, já tomei café, né? Botei roupa pra lavar também, inclusive a roupa tá quase aqui acabando já pra me estender. Não quis mostrar, gente, o rosto, porque eu acordei, né, naquela hora, então eu tava com a cara super inchada e deu me livre, vocês não mereciam ver isso. Então eu já tomei banho, gente, já estou pronta pra ir pra academia. Tô só esperando o Jean terminar de tomar café pra gente ir pra academia. Chegando na academia, eu vou mostrar um pouco pra vocês também, tá bom? Vou no supermercado comprar algumas coisas, também quero ir fazer as unhas, tomara que dê tempo. E eu mostro pra vocês, tá bom? Lembrando que esse vídeo é uma rotina da minha manhã, tá, gente? Super real, nada de muita coisa. Eu tô mostrando realmente o que eu faço de manhãzinha, que é isso mesmo, tá bom? Eu espero que vocês gostem do vídeo. Se gostarem, ó, dá like. Se inscreve se você não for inscrito no canal, tá bom? Então vamos lá terminar de se arrumar pra ir pra academia, gente. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made up. E aí, gente, chegamos já aqui no shopping. Já tô aqui, ó, com o tiquezinho do shopping, né? Vou botar lá na academia pra gente não pagar estacionamento. Que o bom da Smart é que a gente tem 3 horas, gente, a gente não paga. Aí a gente vai malhar, eu vou mostrar um pouquinho do treino pra vocês, tá? Não vou mostrar muita coisa não, só um pouquinho. E o que eu vou fazer depois, eu vou falar, eu vou mostrar pra vocês também. Dá tchau, amor. E aí, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Valeu! Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.
lives with our memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name? Yeah. My love, it grows with our memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Então, gente, eu já fiz minha unha. Esqueci de falar pra vocês que eu ia lá, mas enfim, já fiz minha unha. A gente tá aqui no Eixo comprando algumas coisas. Quando chegar em casa, eu falo melhor com vocês, tá? Porque eu não vou ficar falando aqui não, porque eu tô com vergonha, porque tem muita gente, tá bom? Então, até lá em casa. Então, gente, cheguei em casa. Desculpa mesmo não mostrar muito pra vocês lá no mercado, porque tava muito cheio, eu fiquei meio com vergonha. E também como o Jean ia trabalhar, então não quis fazer muita hora pra gente comprar só o que a gente precisava comprar e vir pra casa, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês o que é que eu comprei lá no Extra, gente. Não foi muita coisa, né? Como vocês viram aí nas minhas compras desse mês, eu não comprei leite e também não comprei ovos. Então a gente foi lá no mercado comprar justamente ovos, leite, e aproveitamos e compramos outras coisinhas, tá bom? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês o que é que eu comprei, tá bom, meus amores? Então, gente, comprei batata. Não sei quanto tem aqui, mas a gente comprou esse tanto de batata. 3 leites pra gente tomar com café, fazer mingau, enfim. Compramos também 2 batatinhas pra gente comer assim, quando for assistir um filme, qualquer coisa assim. Porque é gostoso, né, gente? Sempre é bom ter uma besteira em casa também. Então, gente, esse chocolate que meu amargo que eu amo, sempre é bom ter, né? Então, comprei. E também compramos ovos, né? Inclusive, veio aqui, ó, veio meio podre aqui. Esse aqui já é pro lixo. Enfim, compramos ovos. Eu não quero comprar mais ovos brancos, gente. Quero comprar aqueles vermelhinhos, só que tava sem. Então, eu trouxe esse mesmo. Então, foi só isso aí que a gente comprou mesmo, tá bom? Então, gente, é só isso por hoje. Como vocês estão vendo, eu tô muito suada. Nossa, tô muito suada. Tô louco pra tomar um banho, tirar essa roupa da academia. Enfim. Então, é isso aí, gente. Vloguei a minha manhã pra vocês. A minha rotina da manhã, né? Justamente é isso mesmo que eu faço. Vou pra academia, vou no mercado se precisar ir. Arrumo uma coisa, arrumo outra. Geralmente é isso mesmo, gente. Então, eu mostrei o que eu realmente faço, tá bom? Eu vou encerrar por aqui, gente, essa rotina barra vlog pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, dá like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, meus amores. Um beijo. Tchau.